Sim, teve uma mudança no dia 8, sexta-feira. E essa mudança foi o seguinte: apareceu na tela de todo mundo. Eu até tirei um print. Vamos ver se o print está salvo aqui ainda. Então deixa eu abrir aqui. Galeria. Cadê? Ué, eu tirei o print, mas não salvou, será? Aqui, foi essa mensagem aqui, ó. Os termos e a política de privacidade do WhatsApp serão atualizados. Então, todo mundo que tem um WhatsApp abriu ele e recebeu essa mensagem aqui, ó. O serviço do WhatsApp e como trata. Então, atualizações importantes, né, sobre a política de privacidade e os termos do WhatsApp. Então, em clicar em concordar, você aceita os termos e política de privacidade, que entra em vigor em 8 de fevereiro de 2021. Após essa data, você deverá aceitar as atualizações, né? Atualizar o aplicativo para continuar utilizando o WhatsApp. Então, o que acontece? É uma nova atualização que veio e eles atualizaram a política de privacidade. Eu dei uma pesquisada por alto, mas o que que eu entendi disso aqui? Olha só, como a nossa parceria com o Facebook possibilita a oferta de integrações entre os produtos das empresas do Facebook. Empresas do Facebook. O que significa isso? Então, o Instagram, o próprio Facebook e também o WhatsApp. Então, a gente tem que pensar, a gente tem que separar as duas coisas. Uma coisa é a empresa Facebook, outra coisa é o aplicativo rede social Facebook. Então, a empresa Facebook, as empresas do Facebook, então elas vão poder acessar seus dados. Não é novidade para ninguém que o WhatsApp já lê as suas mensagens. É aquilo que a gente já conversou várias vezes. Se você usa um serviço, um aplicativo, e o aplicativo é de graça, então quem é o produto? O produto é você que está mexendo naquele aplicativo. Eu vou dar um exemplo, só para vocês entenderem, tá? A gente usa o Facebook para captar novas pessoas para assistirem nossas aulas. Agora, como que a gente encontra, né, o Facebook? Como que a gente encontra o nosso público no Facebook? Vamos supor que você é dono de um açougue. Como que você encontra pessoas que gostam de carne no Facebook? O Facebook sabe que você gosta de carne. Ele sabe se você é vegetariano. Ele sabe se você é ateu, ou se você é cristão, ou se você é evangélico. Ele sabe quantos anos você tem. Ele sabe qual aplicativo, quais os aplicativos que você utiliza no celular. Ele sabe também os seus interesses, o que que você gosta, o que que você não gosta. Qual lado do espectro político você tem também? Enfim, o Facebook sabe tudo. Aí você deve ter assustado, né? Mas Bruno, como que ele sabe isso tudo? Ele sabe de acordo com o que você vê, com o que você interage no Facebook. Se, por exemplo, você estiver navegando ali no Facebook, apareceu um anúncio, né, ou um vídeo de alguma coisa, e você ficou assistindo aquele vídeo até o final, o que que o Facebook entende? O Facebook, ele assistiu esse vídeo até o final, então ele gosta desse assunto. E ele começa a te recomendar mais desse tipo de vídeo para ver se você vai continuar assistindo esses vídeos. Aí você continua. Aí o que que acontece nesse momento? Você entra para o público que gosta daquele tipo de coisa. Então, assim, tudo que você faz no Facebook, você deixa um registro. E aí, como que o Facebook monetiza? Aqui, voltando àquele assunto, né? Se você usa de graça, então você é o produto. Como assim você é o produto no caso do Facebook? Então, se uma pessoa, um dono de açougue, quiser fazer um anúncio para pessoas que gostam de carne, que gostam de churrasco, o que que ele pode fazer? Ele pode criar um anúncio, e aí, quando você cria um anúncio no Facebook, você coloca segmentação. A segmentação é exatamente isso. Eu consigo definir exatamente para aquele público que eu quero, né? Então, por exemplo, eu vou anunciar para quem é vegetariano ou vegano se eu quero vender carne? Eu não vou. Então, tem como excluir o público
que é vegetariano. Tem como, né? O Facebook sabe tudo. Ele sabe o seu sexo, ele sabe a sua orientação sexual, ele sabe quantos anos você tem. Enfim, o Facebook sabe tudo de você. E ele sabe por causa disso. A gente vai utilizando o celular ao longo do tempo, a gente vai interagindo com páginas, com publicações, a gente curte ou discute, a gente reage àquilo tudo e a gente vai montando um banco de dados. Então a gente é o produto. As empresas anunciam pra gente no Facebook e de acordo com o que a gente faz no Facebook, o Facebook sabe, ele entende o nosso comportamento e anuncia pra gente, né, de acordo com o que a gente tem interesse. Então, voltando aqui ao assunto da privacidade, o WhatsApp, ele já lia as nossas mensagens, né? Ele já entendia o nosso comportamento. E agora, você vai compartilhar suas informações oficialmente. Antes era extraoficialmente, agora é oficialmente. Muita gente não gostou dessa novidade e está migrando para o Telegram, né? Então, assim, o Telegram é uma rede social bem mais segura, né, do que o WhatsApp. Então, muita gente está migrando, está deixando de utilizar o WhatsApp por conta dessa política de privacidade. É um pouco abusiva, sim, tá? Não vou negar, porque compartilha suas informações pessoais, a sua lista de contatos com as empresas do Facebook, enfim, tá? Então, clicando em concordar aqui, você vai, né, aceitar tudo isso. E aí, para continuar utilizando o WhatsApp, você tem que aceitar, beleza?